Ora, boas pessoal, sejam então muito bem-vindos aqui ao YouTube, ao canal CC Kobe. Eu sou CC Kobe, sejam então bem-vindos a mais um episódio de Assassin's Creed 4 Black Flag para a PS4. Nós vamos então aqui começar o episódio de hoje, estamos próximo de Nassau. Ora, vamos aqui marcar os nossos inimigos. Ui. E vamos ver aqui a nossa área. Estamos numa ilha de Eleutera. Ok. Vamos marcar aqui a carta. Exatamente. E vamos afirmar nos crimes todos. Antes disso. Ora. Estes dois vão já. Pumba! Estava ali mais um gajo. Estou a vê-lo já. Marcadinho, como eu gosto. Isso! Temos dois. Vou já assim a correr para cima deles. Amigos, agarra isto! Fostes. É aqui um gajo. Ah, então. Fazer mani que és bom, pá. Oh. Já estás. Obras a pestana. Como é que eu vou te roubar? Com licença. Estás fanado, 15 paus para mim. Ora, temos então aqui uma carta. Alguns para aqui. Está aqui, já estou a vê-la. Interagir. Ok, o que é que será que diz aqui na carta? Muito nice. Whatever. Não interessa agora para nada. Vamos continuar a nossa caminhada. Vamos afirmar já aqui neste gajo. Está aqui assim, olha. Amigo, dorme. Tu. Já fostes. Fica aqui na ilha. Não há nada, pá. Já foi tudo. Deixa eu ver se consigo meter aqui o animalinho. Olha, está aqui um. Olha aqui dois. Olha aqui o resto tranquilinho da vida. E ali mais um caramelo. Toma, já estás a dormir. Ora, esfolar, cá está. Aqui o nosso. Oh, ah então. Pum! 3 pontos para o país de Gales. Oi, amigo, não fujas. Anda cá, velhote. Anda cá. Não foge. Não foge, velhote. Papai não faz mal. Anda cá. Onde é que ele anda? Que eu não o vejo. Está ali. Aos pulinhos. Estava ali aos pulinhos. Uma pressão minha. Já te vi. Ah, mas está aqui outro. Toma. Já foste. Esfolar. Com licença. Isto vai-me dar jeito depois. Aqui mais nada. Não? Tranquilo? Onde é que ele anda? Agora ouviu. Ok, whatever. Que é isto? Nosso barquinho. Não há aqui mais nada. Vou marcar aqui a voltinha para o nosso barquinho. Ah, porra. Falhei a iguana, agora sim. Esfoladita. Há mais iguanas aqui, não é por isso? Está ali uma que eu já vi. Está aqui escondidinha. Da malandra. Malandra de iguana a fugir de mim. Ah, pois! É mesmo assim! Too fast for you! Pronto, ok. Vamos então para o barco. Cá está. Regressando então ao nosso navio. Ora, muito bem. E vamos fazer um teleporte para onde agora? Viagem rápida, não interessa. O que é que se passa aqui? Temos um contrato aqui. Não temos nenhuma sincronização aqui. Ok, mas vamos marcar então aqui isto. E vamos para ali, exatamente. Ora então, acelerar, cá está. Estamos a 1,5 km mais ou menos. Tentar fazer este contrato e depois talvez terminamos por aqui. Oi. Muito bem, então eles. Música muito nice. Não vou tentar apanhar aquilo. Uou! Uou! Ixi! Foi um bocadinho mau desta. Ficamos aqui um bocadinho encalhados, não estava à espera de ver aquilo. Ora, dá a meia volta. E vamos mesmo com estes gajos. Au! Pois, eu não queria fazer aquilo, mas pronto. O gajo foi aos porcos. E vamos travar. E vamos ficar por aqui. Solta-te. Ok, paramos. Soltar o leme. Dá um mergulhinho. Uhul! Brutal! Vamos para o nosso contrato. Assim. O mais rapidamente possível. Ora bem. Estamos a chegar à terra. Ora. O que é que se passa aqui? Conversar com este caramelo. Epá, já, depende. O que é que tens aí para mim? Munição. Não. Atualizar, parece-me bem. Temos 2000 paus. Ora, morteiros. Confirmar. Nice. O que é isto? 16 canhões. Nice. Ora, ainda balas de canhões mais pesadas. E penso que é só. Porque não temos quase nenhum já. Haha. Ui. Balas mais pesadas, cá está. Tudo bonitinho, meu barquinho, é? Impacável. Impacável. Ora, estes gajos são maus? Não. Está ali uma iguana? Não, não vou matá-la. Vamos trepar para aqui para fazer sincronização então. Oi, isso. Oh. Estamos quase. Oi, então, trepa. Oh, velhote, então. Anda lá, velhote. Sobe lá isso, acho que isto custa alguma coisa. Anda lá, vá. Sincroniza-te com a zona, chaval, sincroniza-te. E vamos então terminar este contrato. Em grande. Ilha de San Andrés. San Andrés, cá está. É trampa-água, não? Parece-me bem. Opa! Ih, não era assim tão funda. Segundo eu parti o pescoço, mas pronto. Ora, estamos a 30 tal metros. Vamos primeiro apanhar aqui um tesourito. Cá está. Obrigado. 180 paus. E agora? Vamos tentar então fazer isto de uma forma impecável. São estes 4, não é? Supostamente deve ser este, não? Ui, vai haver festa! Ah, ah. E isto? Estão-se a passar? Ah, pronto, então vais querer pancada, né? Mas com calma. Toma, incha, porco. Tu. Já fostes. Calma, isto é para todos. Tumba! Há mais? Opa! Pimba! Ixi! Chaval! Ora, recrutar pessoal interessa sempre. Temos atribuição máxima, por isso não vamos recordá-los. Tá mesmo? Traz, vá, deixa de ser assim. Ora, 1000 parrecos para matar um caramelo qualquer. Ui, estás mesmo aqui? Então já eras. Então. Não sei porque o gajo olhou para aqui. Barulho, que é para não fazeres barulho. Muito bem. Está feito. O gajo está ali. Sim senhora, eu vou agora assim no instantinho afiembrar estes. Toma, e já foi. Pessoal, olha para o navio! Ah, apanhei-te! Brutal! Sobe! E agora vamos ter festa! Ah, sacana! Matei ou não? Matei! Mas vou morrer, não? Pira-te aí! Pira-te! Salta! Ah! Morri! O que interessa é como matei o gajo. É o que interessa ao final de contas. Mas vamos ficar por aqui, pessoal. Espero que tenham curtido mais um belo episódio de Assassin's Creed Black Flag. Ora, exato, para lá aí. Quem tinha? Não se esqueçam de subscrever o canal aqui no YouTube, basta fazerem /CC Kobe, procurem também no Facebook e no Twitter, basta procurarem CC Kobe, partilhem este e os outros vídeos também nas vossas redes sociais com os vossos amigos, mais importante de tudo, deixem o vosso belo feedback, os vossos comentários, terei todo o prazer em responder. Daqui é tudo, CC Kobe.